Olá pessoal, boa noite. Olha que coisa maravilhosa. Tem coisa melhor do que você estar tomando uma quenturinha nos pés, olha. De meia. E um cafezinho com leite. Um cafezinho com leite, ó. Com biscoito. Viu? Oi, a gente sou fraca não. Tá vendo aí pessoal, que maravilha. Morar no interior é coisa boa demais. Tem coisa melhor não. Morar no sítio é bem melhor. Aqui quem vos fala é Silene do canal Vida no Sítio é bem melhor, pessoal. É bom demais, é coisa boa. É Silene. É, pessoal, olha que coisa maravilhosa. Tomando uma quenturinha nas pernas. Tá fazendo um frio hoje, um frio. A gente resolveu fazer esse foguinho. Né, tio? Tomar, toda hora. Olha o meu Giva ali, ó. Giva, Tontonho. Tomar. A galera está aqui também se esquentando. Um beijo, pessoal. Boa noite pra vocês. Me ajude. Se inscreva no meu canal. Dê seu like, compartilhe. E ativa o sininho, tá bom, pessoal? Beijo.